Acabou de chegar esse agora. Fiscal. Vamos ver qual que é. Mais uma loja lá dentro. Veio da China, demorou só um pouquinho pra chegar. Demorou uns 20 dias, eu acho. Né, cara? Chegou um e agora chegou mais um. Ainda falta mais um, hein, pra mostrar pra vocês. Nossa, gente, veio mais um pouco. Mais um. O que é isso? Simpondido. Mais um povinho e esse joguinho. Olha, agora. Olha o joguinho, gente. Vou Ainda passar bem bem. cuidadinho. Tá doido pra esse joguinho chegar. É meu. É dela ou não? É meu. Acho que é meu. É meu. Não abre até agora. Abre pra tu. Abre um pouco. Povinho? Esses dois aqui. Vamos ver se esse povinho é do tamanho do outro que chegou. Acho que ele Ai, é gente, menor. que medo! Acho que esse aqui é menor. Mas é da mesma cor. Olha, só é menorzinho. Esse tem olho dos dois lados. Olha, tem olho aqui. Ah, não, eu quero ficar com esse, pô. Só o rosa que não tem. Acho que eles erraram. Abre um, se pode entrar. Nossa, gente, que gostoso. Mostra lá pra eles. Nossa, e qual que É é o diferente, né, Ana Clara? Olha. Olha como que mexe. Gostei. É meu. Ah, não. Ah, é você. Acho que é meu. É meu. Acho que é meu. Então aquele é meu. Olha, você vai montando ele aqui, ó. O espinho é meu, né, velho? Então. Não é esse filho, não é? É? Mostra. Ele anda sozinho, tá? Olha que maneiro. Mostra pra eles como é que roda. Roda aí. Gostei desse também. Esse kitzinho aqui, gente, foi vantajoso. Eu gostei. Chegou o momento. Ai, que Deixa eu ver. cachorro. Olha que legal. Esse é bom. Também gostei. Tá fechado, tá fechado. Ó. Que legal. Faz barulhinho. Gostei, né, Dá? E o jogo. Vamos jogar uma vez, Ana? Não faz barulho. Depois faz barulho. Faz barulhinho. Muito bom, né? Gostou? Cadê o outro dado? Cadê o O dadinho. Calma aí, Depois a gente vai fazer um vídeo jogando pra vocês. Calma aí, gente. Vamos colocar do outro lado, mãe. Eu acabei tudo. Gostei. Muito bom. E aqui hoje ele coloca jardins. Dadinho, vai depois a gente jogar. Então, esse foi o kit, gente. A gente acabou de chegar para na cara de novos Fidget Toys. Esse é bom, né? Eu também amei. Eu amei esse Fidget Na cara amou. Eu também. Adorei. Acho que esse jogo vai ficar pra mim. É nosso. Olha. É nosso, mais doce. Muito bom mesmo. Então, gente, esse foi o vídeo. Dos novos Fidgets que chegou pra Ana. Espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, gostaram, deixa muito like. E Tchau, tchau. até o próximo vídeo. Amo vocês.